Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série zona do Prince of Persia, Wayward Thing, galera. Beleza? Antes de começar, vou mostrar aqui pra vocês a capinha novamente. Como sempre, eu trago os avisos aí no canal pra vocês. E acabando os avisos aqui, galera, tenho mais duas notícias pra vocês, beleza? Então vamos lá, galera, olha só. Essa daqui está completa no canal. Vou estar deixando o link nos cards aí acima, beleza? Está completa aqui no canal, 100%. Wayward Thing, galera, estamos fazendo agora. Está muito da hora esse game, galera. Olha só. E o último, galera, The True Thrones. Acabando essa série, vai ter o último, beleza? Deixa eu ver se tá pegando. Tá, galera, o último aí no canal. Olha só, galera. Está aqui, ó. Os três aí da trilogia do PlayStation 2. Espero que esteja pegando normal. Acho que deve estar. Consigo ver. Bom, galera. Dito isso, duas notícias, hein, galera. Duas notícias. A primeira, galera, aquele save que eu tava gravando, eu perdi aquele save, tá, galera? Aquele save. Infelizmente, eu tinha criado pra mim passar, pra mim fazer outro final, né? Inclusive, vou até jogando aqui por enquanto. Aí, galera, eu tinha perdido, né? Então eu tive que... Calma aí, galera, rapidão. Beleza, galera, voltei aqui, então. Esse save, galera, que vocês estavam assistindo, eu perdi, tá? Infelizmente, eu acabei perdendo ele, galera. Né? E... deixa eu ver. Opa, muito bom. Então, galera, eu perdi esse save, tá? Eu tive que começar outro do zero. Eu comecei a jogar ele sábado. É. Foi sábado, tá, galera, que eu joguei. Tive que passar tudo de novo, galera. Tudo de novo. Aí eu perdi aquele save, tá, galera? E a má notícia também, galera, é que esse save que eu criei, eu tinha colocado tudo no fácil, tá? Tava jogando a dificuldade fácil pra mim não ter aquelas interrupções, né, galera? Dos inimigos ficar vindo e matando a gente toda hora. E... infelizmente, galera, perdi aquele save e tal. Eu tava jogando a dificuldade normal lá, não vou mentir pra vocês. Que eu até iniciei a série, né, galera? E... infelizmente... e agora? Opa, tem um negócio aqui. Essa parte que eu estou jogando, galera, estou jogando na dificuldade fácil, infelizmente, nesse save. Eu perdi aquele lá, galera. Não, boa. Dá pra descer aqui? Dá. E agora? Beleza. Nossa, e essa serra agora, cara? Beleza. Perdi aquele save, né, galera? Infelizmente, pela notícia boa, galera, desse save aqui, é que eu já vim pegando todos os upgrades, tá, galera? Eu vim de vida. Eu vim explorando o mapa inteiro, galera. Lembrando que eu não zerei, tá, galera? Não vi nada de spoiler, tô no mesmo local ainda. Vocês estão assistindo agora. Ah, tem que pular ali na porta. Perfeito. Vamos lá, então? Bora lá. Bom, galera, vocês podem ver que a minha vida ela aumentou, porque eu vim pegando, né? Esse aqui é o save que eu criei pra fazer o segundo episódio. O segundo final. Infelizmente, galera. Mas bora lá, né? Fazer o quê? Bora lá. E a boa notícia, galera, é que os dois final é garantido que vai ter aqui no canal, tá? Isso que é o garantido. Mas perdão mesmo, tá, galera? Eu não sabia mesmo, eu acabei errando aí, velho. Eu acabei salvando no save meu que tava fazendo a série. Mas tá bom, galera. Não tem problema, vamos lá. Perfeito. Bora lá. E agora, né? Onde será que tem que ir, né? No vídeo passado ele tava falando da livraria, galera, daquela mulher. Vamos lá então, vou tentar voltar que eu lembro o local onde que era. Vamos lá. Deixa o likezão aí, galera, se inscreva no canal, até esqueci de perguntar.
pedir o likezão, hein, galera, se puder me ajudar no canal. Nosso projetão, nossa dublagem insana saiu lá no canal, aí no canal, assistam lá, nossa dublagem. Já tem outro projeto a caminho, tá, galera? Dois, na verdade, né? Bora lá. 4 minutos de vídeo já? Olha só, galera, tem dois saves, tá? Esses dois saves é o mesmo save agora, tá nos dois fáceis. Eu criei dois pra garantir pra não dar erro. Nossa, mas perdão mesmo, galera. Eu não sabia, eu sem querer eu perdi. Depois que eu fiquei triste, galera, de ter perdido, tive que passar tudo no sábado de novo. Mas o bom, galera, é que eu já peguei todos os upgrades, né? Falta um ainda, na verdade. Só que esse um eu explorei o lugar, tá, galera? Aí eu achei esse um também. O bom é que ele não é no final do jogo nem nada, tá, galera? Fazendo tudo na raça mesmo. Explorando o lugar. Aí eu achei todos, tá, galera? O último eu não vou pegar, porque senão eu vou fazer outro final. Vou fazer o final primeiro, aí depois eu faço o outro. Boa. Bora lá, galera. Ai, caramba. Nossa. Bora lá, galera. Ó. Tentar voltar naquela. Eu não sei se tô no caminho certo, tá, galera? Bora lá. Olha que bora, galera. Caraca, velho, não tô acreditando até agora, galera, que eu perdi aquele save, meu. Mas tá bom, galera. O que importa é que vai dar pra fazer os dois final. E dá pra fazer de boa, galera. Bora lá. Isso que importa. Esse lugar aqui, pra quem assistiu a série passada, eu já vi, tá, galera? Vou tentar ser rapidão aqui. Perfeito, galera. Dá pra vir aqui? Eu não lembro se eu vim aqui já, tá, galera? Mas acho que não tem nada. Opa, entrou uma cutscene aqui. Nossa, aquele é grandão de novo, hein, velho. Bora lá. Então, acho que... Nossa, ele tá ali. Bora lá, galera. Porta tá garantido que vai ter os dois sinal aqui no canal, né? Bora lá. Espero que esteja no caminho certo, né, galera? Espero que a câmera esteja pegando normal pra vocês aí, galera. Nossa, caramba, que boi, você não vê? Caramba, velho. Aí, boa. Bora lá, galera.
Espero que a câmera esteja normal aí, velho. Meu áudio também. Bora lá. Boa. Beleza, galera. Falou ali, morra, né, seu palavrão aí, velho. Então bora lá. Dá aquele savezão, galera. Rapidão. Tomar cuidado agora onde eu vou salvar, né? Bora lá. Vamos lá. Tá muito da hora o jogo, hein, galera. Aqui vai ficar azulzão mesmo, tá, galera? O meu tá azulzão aqui também. Então não liguem, não. O meu também tá azul. I can barely see through this. Best I watch my back. Nossa, a mulherzinha aqui, galera. Caramba, velho. Ah, me crashou, velho. Me crashou na parede, mano. Bora lá. Ah, de novo, cara. Bora. Perfeito. Vamos lá, galera. Tá bombão. Opa, um pauzinho, né? Boa. Não sei pra que serve o baú, tá, galera? Deu pra descer mesmo, achei que não ia dar. Bora. Perfeito. E agora? Boa. Galera, eu não tô conseguindo ver nada também, tá? Não é só... Será que tem que pular ali? Minha primeira vez jogando, tá, galera? Sempre aviso aí. Tentar sair o máximo dessa luz azul, galera. O meu também tá. Não é só o de vocês, não. Careful. Boa. Careful. Beleza. Nossa, 14 minutos de vídeo já, caramba. The switch that opens it has to be around here somewhere. If only I could see through this fog. Nossa.
Bora. Boa. Tem alguma coisa, não tem nada. Ah, cuidado aí. Beleza. Nossa. Achei que não ia morrer, velho. Nossa, galera, ele tá muito azul, velho. Boa. Ah, não. Perfeito. Bora lá. Vamos lá, galera. Opa. Negócio. Perfeito. Falando que é essa porta, né, galera? Será que tem tempo? Esse que é o problema. Deixa eu ver aqui rapidão. Pra não perder tempo. É, tem que correr, acho que tem que ser rápido. Olha lá, tá vendo? Vamos lá, galera. Tem que ser esperto, né? Paralisar o tempo. Eu vou ligar pra esses caras, tá, galera? Beleza. Perfeito. Opa, negócio mesmo. Onde que abriu? Opa! Dá pra quebrar aqui, hein? É, não foi coisa da minha cabeça, não. Não tem nada! Opa! Nossa, galera, uma arma escondida, hein? E agora? Onde que foi que abriu? Não vendo nada também, galera. Sabe? Perfeito. Olha que espada da hora, galera. Espadona verde. Caraca! Nossa! Caramba, galera! Já era! Opa, tem armadilha. Nossa, galera, tá dando um lagzão aqui no jogo, hein? Vou morrer, galera, sem vida. Vou paralisar o tempo sem vida. Perfeito. Perfeito. Bora lá. Caraca, espada da hora, galera. Olha só. Eu acho que vai ser uma espada escondida, hein? Nossa, na sorte eu achei. Bora lá. Vou subir ali. Se inscreva no canal alguém aí, galera. Acabando essa série zona aqui, tem a do The Two Thrones, beleza? Tô achando muito da hora o jogo. Sensacional, velho. Dá pra pular ali. E tá azul a tela mesmo, tá, galera? Que meu celular ele é antigo, tá?
Bora lá. Vou explorar bem, olha, pra ver se não tem nada. Dá pra correr. Não, não dá pra correr. Agora. Que dá? Perfeito. Aqui, ó, também. Parece que eles deixam umas... umas pistas, né, galera? Uns rastros. Perfeito. Por mim, encerrava o episódio aqui, galera. Mas deixa eu só tentar ir um pouquinho mais pra frente. Se de caso não gravar, né? Tudo bem, galera. Faz mal, não. Jogamos muito. Um episódio maravilhoso. Vou até salvar aqui já. Espero que vocês tenham gostado aí, galera. Beleza? Vou salvar aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Se de caso não gravar, tá, galera? Mas encerra o vídeo aqui. Mas eu vou continuar. Olha que espada da hora, galera. Bem verdona, velho. Tipo, linda. Bora lá. Ah, aqui eu já não lembro o que era. Nós já viemos aqui, mas eu não lembro como funciona. Ah, tá certo. Tem que subir ali em cima, eu acho. Perfeito. Tem que ser muito esperto pra você jogar esse jogo, galera. Nossa, ele é muito difícil, mano. Ainda mais pra mim que tô já começando a jogar agora, galera. Nunca conheci esse jogo, né? Nunca vi. Ó, tem um negocinho ali. Certeza que não vai dar pra correr. Ó, perfeito. Bora lá, então. Agora eu não lembro onde que era, né? Olha que desce aqui. Baú aqui, nós já pegamos essa alavanca aqui. Opa, foi bom. Ah, tá ligado agora, galera. Agora eu tô começando a entender. Aí vai aparecer. Olha lá, é isso mesmo. Tá certo. My other self still works to activate the towers. There's ample time to return to the throne room and await the opening of the door. Nossa! Caramba, galera! Bom, galera, eu falei assim, né? Eu não assisti, tá, galera? É porque a gente volta no tempo. Então, galera, a gente volta. Como a gente volta no tempo, galera, aquele ali que tava ali subindo, que era nós mesmo, nós já viemos por ali, galera. Então eu já sabia, tá? Provavelmente já era nós. Tomou uma água pra encher a vida. Falta um upgrade de vida só, tá, galera? Eu não peguei. Eu quero fazer o segundo final. Caramba, hein? Bora lá. Agora eu não lembro onde que era agora. Será que talvez a gente tenha que voltar? Só que eu não lembro como que é a volta também, né? Mas vamos lá, galera, né? Tenta. Perfeito? Boa. Isso mesmo. Comenta aí, galera, o que vocês estão achando da série. Lembrando do The Sands of Time está completa no canal, 100%. Acabando essa, eu vou fazer 100% dessa aqui também, tá, galera? Vou trazer a do The Two Thrones também. Fiquem ligados no canal aí. Perfeito. Vou ficar esperto pra ver se não vai parar a gravação. Mas se parar, galera, foi um ótimo episódio. Perfeito. Eu espero que esteja no caminho certo, isso que eu espero. Lembro agora onde que era. Pega aqui. Aqui talvez, eu não lembro, galera, como que é que voltava mais. Mas é isso aí, galera. Eu tô pensando em encerrar o episódio aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Deixe seu likezão, se inscreva no canal aí, beleza? Comenta aí o que vocês acharam da... do episódio de hoje. Acho que já estamos no fim, né, galera? Quase no fim, né? A do The Sands of Time foi 18 episódios. Esse acho que deve ser 17, não lembro, galera, também. Dá pra subir aqui? Não lembro. Uhum.
Me levando uma. Ah não, tá certo, tem que voltar. Vamos lá. Eu não lembro, galera, como que eu fazia. Ah, tá certo. Vamos lá. Bom, galera, mas é isso aí, o episódio de casa encerrar. Fizemos um ótimo episódio, né? Foi maravilhoso. Eu não lembro mais como que é que fazia pra voltar. Vamos lá. Ah, eu acho que eu voltei no caminho certo, sim, galera. Olha lá. Espero que sim, né? É bobão. Perfeito. Aí, galera. Perfeito. Teremos que voltar agora. Tá certo. Boa. Onde que era mesmo que mostrou a cutscene? Eu não lembro onde que era. Nem reparei onde que foi. Foi ali, talvez? Eu não lembro. Boa, não, não, boa. Vou pausar aqui rapidinho, galera, só pra ver se tá com pouco espaço, pra ver se dá pra gravar mais, daí eu gravo, calma aí. Beleza, pessoal, não encerrou a gravação não, eu achei aqui o local, ó. Eu tava indo no lugar errado. Tenho que voltar agora, o jogo tá me mandando voltar. Olha só. Agora eu não me lembro o lado que era. Será que eu tenho que voltar tudo? Acho que sim, né, galera? Bem, mas foi perfeito o episódio, galera. Né? De qualquer forma. Maravilhoso. Fizemos bastante coisa. Conseguimos aquela espada ali, né? No... Ó, subiu o save 2, viu, galera? Subiu o save 2 pra cima, ainda bem, né? Que eu não peguei esse último upgrade, nem vou pegar. Então, vamos lá, ó. Que tem que voltar agora, né? Bora lá. O baú dali eu peguei já, não lembro. Peguei. Porque esse aqui é outro save, tá, galera? O que você tá falando? Tá cantando uma música, mas não tem nada. Bora lá. Tirar alguma coisa, tem nada. Pegou em mim ainda, filha da mãe. Bora lá. Será que dá tempo, galera, de... Se de caso não mostra, não der tempo, galera. Foi um ótimo episódio, tá? Voltar. Se der tempo vai ficar maravilhoso. Deixa eu ver quanto tempo. Não, não deu pouco espaço ainda, galera. Talvez dê tempo. Beleza. Bora lá. Nossa. Nossa, ele deixou ele pegar nós, galera. A máscara, ela está loose.
Perfeito, galera. Nossa. Perfeito. Agora tiramos a máscara, galera. Nossa, que da hora, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio, tá? Um episódio maravilhoso. Deu pra, né, fazer muita coisa nesse episódio. Passem no canal do meu irmão, galera. O canal do Dutch Vanderer Red Dead Redemption 2. O canal do André, nosso amigão. Tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Junto com a playlist do The Sands of Time, que está completa aqui já no canal, beleza? Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu, galera. E continuamos daqui no próximo episódio, beleza? Agora eu posso salvar que não tem importância nenhum, galera. Não tem problema, beleza? Mas é isso aí, galera. Comenta aí o que vocês acharam desse episódio maravilhoso. Ó, conseguimos essa espada verde linda. Né? Comenta aí, galera, o que vocês acharam do episódio. E continuamos daqui no próximo episódio, beleza? Passem no canal do meu irmão, canal do André. Na playlist do The Sands of Time, que está completa aqui no canal, 100%. Acabando essa, galera, do Wayward Thing, vai ter a do The Two Thrones, beleza? Que é a sequência desse daqui e é o último da trilogia do PlayStation 2, beleza? É isso aí, galera. Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu. Continuamos aqui no próximo episódio. Forte abraço aí, galera. Valeu. Deus abençoe todo mundo. E até o próximo vídeo, galera. Falou. Fui. Tamo junto. É nóis. Valeu.